Olá, tudo bem com você? Hoje nós vamos dar continuidade ao som das letras. Nós vamos começar com a letra E. E. O som da letra E. E. Elefante. Espada. E se a letra E vem acompanhada com um sinal ortográfico, então nós podemos escrever a palavra pé. O som da letra E fica mais aberto, fica é, com um acento ortográfico, ok? Letra F. O som da letra F é ok? F de fada, foca, fogo. Letra G. G. O som da letra G é G. G de gato, goiaba. A letra G, ela pode ser pronunciada também de uma outra maneira. Por exemplo, J de girafa, girafa. Então, a letra G, ela tem dois sons de G, J, ok? Letra H. A letra H é semelhante àquela casinha que nós vimos no início do vídeo. No início, lá no vídeo anterior, que a casinha não tem som. A letra H não tem som. É a única letra do alfabeto que não tem som. Vamos ver algumas palavras que começam com a letra H. Helicóptero. Perceba que a palavra helicóptero, a primeira letra é a letra H. Porém, nós não pronunciamos a letra H. Nós pronunciamos a letra E, a segunda letra da palavra. Helicóptero. A letra H não é pronunciada. Vamos ver um outro exemplo. Homem. A inicial é a letra H, porém nós pronunciamos o som da letra O. Homem. Ok? Letra I. O som da letra I. Ilha. Índio. Até logo. Até o próximo vídeo. Bye, bye.